Chegamos para mais uma aula de matemática. Vem com o prof. Formando números, pessoal. Afinal, na matemática, o que que a gente faz? Contas. Contas a gente usa números, certo? Lembra? Numerais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E continua, Então, na matemática, a gente fala sobre números, tá? Então, formando números, aqui nessa imagem a gente consegue ver. Tem o Beto e a mãe dele, tá? O que que tá acontecendo aqui? Beto tá ajudando a mamãe. E o que que eles estão fazendo? Onde eles estão? Dá pra ver aqui, dá pra perceber onde eles estão. Eu acho que é a cozinha. Olha, tem uma geladeira, a parede de azulejos e na mesa cheia de comida. Mas dá para saber o que que eles estão fazendo? Eles estão preparando lanchinho, certo? Olha só os pãezinhos. Aqui tem um pote que pode ser de maionese. Tem os potinhos com as coisinhas que eles vão colocar dentro do pão, tá? Então, aqui o Beto e a mamãe dele estão preparando sanduíches para o piquenique. Lembra que eles iam no piquenique com as crianças? Então, o piquenique foi contando a... Peraí, vou ler aqui para você o texto. O Beto ajudou a sua mamãe a preparar o sanduíche para o piquenique e foi contando-os à medida que ficaram prontos. Então, eles, conforme ia preparando, ele já ia contando quantos tinham prontos para saber a quantidade certa, não levar muito sanduíche ou faltando sanduíche, né? Então, ninguém ia ficar sem, tá bom? Você aí em casa ajuda a mamãe também a preparar o lanchinho? Sim? Vou perguntar para a mamãe de vocês quem é que ajuda ali. E tem que ajudar a limpar depois, fazer uma bagunça legal. Tem que limpar também, né? Só um pouquinho. Aí. Quero ver agora, então. Aqui nós temos vários sanduíches, tá? Na primeira linha, tem 10 sanduíches. Na segunda linha, 11. Então, agora, conte os sanduíches em cada uma das linhas e anote o total na segunda coluna. Contem a quantidade de sanduíches que tem em cada linha e aqui vocês vão colocar o número correspondente, o total de sanduíches que tiver em cada linha. Combinado aí, pessoal? É difícil fazer isso? Não. A gente pode perceber que, vejam só, eles estão alinhados um em cima do outro. Se a gente olhar bem, aqui todos vão ter 10. Então, aqui aumentou 1. 10 mais 1 ficou 11. Aqui vai ter 11 mais 1, 12. Essa é uma maneira mais fácil de fazer. Mas, se você quiser, você pode contar um por um. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tá? Contem um por um, ou se vocês preferirem, já viu que tem 13 aqui, então até aqui vai ser 13, com mais um, 14. A forma que vocês escolherem, não tem problema, tá bom? Mas completem aqui a segunda coluna com a quantidade certinha de sanduíches de cada linha, tá ok? O que acontece com a quantidade de sanduíches ao passar de uma linha para a linha seguinte? Acabei de falar. Bem simples. Cada vez que você passa para outra linha, vai ter um a mais. Então, você vai somar a quantidade dessa linha anterior, mais
dessa linha, mas um sempre vai ter um a mais da linha anterior. É isso que acontece, tá bom? Embaixo, nós vamos circular os pezinhos representados em cada linha, formando grupos de 10. Então, vocês vão circular os pezinhos representados, formando grupos de 10. Então, cada círculo tem que ter 10 pezinhos dentro, tá bom? Observe como ficou cada linha e complete a frase. As frases. E depois, escreva o total de pãezinhos na segunda coluna. Um grupo de 10 pãezinhos mais um pãozinho é igual a 11 pãezinhos. Então, o grupo que está circulado tem 10 pãezinhos. Mais um pãozinho é igual a 11 pãezinhos. É o número que você vai colocar aqui. Agora, você vai completar essa linha. Um grupo de 10 pãezinhos, mais quantos pãezinhos? 1, 2. Mais 2 pãezinhos é igual a quantos pães? 10 mais 2. Quanto que dá? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Todos são 12 pãezinhos. 10 mais 2. 10, 11, 12. Então, a gente pode começar a partir do número 10, continuando, fica 11, 12, ou contar todos para ver que total é 12. Coloca o número 12 aqui. Um grupo de 10 pãezinhos. Vocês já circularam um grupo de 10 pãezinhos. Mais quantos pãezinhos sobraram? 3. Então, coloca aqui o número 3 é igual a quantos pãezinhos? 10 mais 3. 10. 11, 12, 13. Então, 10 mais 3 é igual a 13. Coloca o número 13. Um grupo de 10 pãezinhos mais 4. 1, 2, 3. 4, coloca o número 4 aqui. Pãezinhos é igual a quantos pãezinhos? 10 mais 4. 10, 11, 12, 13, 14. Então, 10 mais 4 é igual a 14 pãezinhos. Coloca o número 14 aqui. Um grupo de 10 pãezinhos. Um grupo de 10 pãezinhos. Mais 1, 2, 3, 4, 5. Coloca o número 5 aqui. 10 pãezinhos mais 5 pãezinhos é igual a quantos pãezinhos? 10 mais 5? 10. 11, 12, 13, 14. 15. 10 mais 5 é igual a 15 pãezinhos. Agora, um grupo de 10 pãezinhos mais 6 pãezinhos. Você é que vai desenhar aqui, ó. 10 pãezinhos, faz o círculo em 10 pãezinhos. E mais 6 pãezinhos. Faça mais 6 pãezinhos fora do círculo. Quanto que dá? 10 mais 6? Coloca o número aqui. 10 mais 6? 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, 10 pãezinhos mais 6 pãezinhos é igual a 16. Tá difícil aí, pessoal? Não, tá bem fácil, né? Como será a próxima linha? Preencha. Já preenchemos a linha do 16. Tá bom? Agora, vamos ver.
ler aqui, mudando um pouquinho de assunto. Leia as dicas para descobrir o nome dos amiguinhos do Beto. Então, aqui está o Beto. Ele está com os amigos lá no parque, onde eles vão fazer o piquenique. Tá? Ele levou 1, 2, 3, 4. 4 crianças, mais ele. São 5 crianças que tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Agora a gente vai ter que ler as dicas para descobrir o nome dos amiguinhos. Então, ali, esses 4 amiguinhos. Um é o Antônio, outro é a Carol. Eu vou pegar, vou ler no livro para a gente não sair da imagem, tá? Tem o Antônio, tem a Carol, tem o João e tem a Lívia. Eu vou ler as dicas e aí a gente vai descobrir aonde está, quem é cada um desses amiguinhos dele. O João está perto do cachorro. Onde está o cachorro? Esse aqui é o cachorro, certo? O cachorro está perto do João. Então, esse aqui é o João. Pessoal, o mais perto do cachorro é o João. Então, esse amiguinho que está com a camisa laranja e a calça azul, o nome dele é João. A Lívia é a menina que está longe da árvore. Tem uma menina aqui perto da árvore. Se ela está perto, ela não é a Lívia. E aqui tem uma outra menina que está longe da árvore. Então, essa moça aqui, essa menina que está longe da árvore, é a Lívia. A Carol está perto da cesta. Cadê a cesta? Quem está perto da cesta? A Carol. Então, essa aqui é a Carol. O menino à direita da bola é o Antônio. Quem que está perto da bola, do lado direito da bola? O Antônio. Então, ele está aqui próximo à bola, tá? Esse aqui, sabendo que ele está à direita da bola, é o Antônio. Então, vamos ver. Esse é o Beto, o Antônio, a Lívia, o João e a Carol. Lendo as dicas, a gente conseguiu ver quem é cada um deles, certo? Sabendo com as dicas, senão a gente não ia saber quem é os amigos do Beto, certo? Agora vocês vão completar a cena que aqui pede para você fazer 2 itens. Qual é a dica para onde vocês vão ter que desenhar, tá bom? Primeiro você vai ter que desenhar uma flor à esquerda do cachorro. O cachorro está aqui. Então você vai desenhar a flor nesse espaço aqui, na esquerda do cachorro. Ok? E você vai fazer um banco à direita de Lívia. Esse é o lado esquerdo e esse é o lado direito. Então, aqui você vai desenhar um banco, tá? Desenhe um banco aqui desse lado e aqui desse outro lado do cachorro, uma flor. Vamos para a próxima página? Foi difícil com as dicas? Bem facinho, né? Então, a resposta é o número
Quatro. Pergunta de novo. Quantos sapos estão fora da lagoa? Um, dois, três. Resposta, o número três. Quantos sapos há ao todo? Quatro que está dentro da lagoa e três fora da lagoa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Resposta, o número sete. Sete sapos ao todo. Marque com um X os sapos que o sapo que está mais perto da árvore. Faça um X no sapo que está perto da árvore. Tá? Feito o X? Agora veja aqui. Aqui embaixo, vamos fazer um X também. Qual é o sapo que está perto da árvore? Esse está perto da árvore? Esse aqui está perto da árvore? Não, ele está perto de um arbusto, olha só. E esse aqui? Esse aqui sim, está perto da árvore. Olha aqui, ele mostra as partes da raiz da árvore. Próximo pet, para que desenhe os sapos no lugar indicado. Então, aonde você vai desenhar os sapos? Voltando. Aqui. Um sapo verde na pedra que está perto da ponte. É aqui que é para desenhar? Não, prof. No desenho de baixo que tem a ponte. Então, você vai fazer um sapo verde. Pega o lápis verde. E desenha um sapinho do jeito que você conseguir na pedra que está perto da ponte. Qual dessas pedras está mais próximo da ponte? Essa daqui. Então, aqui você vai fazer o seu sapinho verde. E um sapo marrom na pedra que está fora do lago, da lagoa. Tem uma pedra fora da lagoa. Nesta pedra aqui, você vai desenhar um sapo marrom. Então, aqui o sapo verde e aqui o sapo marrom. Que fácil isso, não é mesmo? Adoro desenhar. O lápis na mão, galera. Vamos lá, todos juntos. Maior para o menor. De que cor é o caminho que ele faz? Vejam só. Então aqui nós temos as pedras marrom que está na ordem do menor para o maior. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Aqui nas pedras cinzas, eles estão todos marcados de maneira aleatória. 12, 15, 19, 13, 16, 18, 17, 14. Não tem uma ordem. Eles estão todos embaralhados. E no amarelo tá 11, 10, 9, 8, 7, 6 e 5. Então, qual é o caminho que indica a pedra do maior para o menor? É o caminho das pedras amarelas, que começa do número maior. Porque maior 11 é maior que 5. Se a gente começar daqui, é do menor para o maior. Mas como o sapinho está desse lado, então a gente sabe que começa do maior e vai baixando no menor. Tá? Então aqui ele está na ordem crescente. Aqui está todo embaralhado, aleatório. E aqui está na ordem decrescente, de cima para baixo, do maior para o menor. Como se fôssemos fazer a fila da nossa turma, colocar o maior na frente e o menor atrás.
Se eu desse um número para cada um, o número maior estaria na frente e o número menor estaria por último, tá? Aqui no número 2, diz o seguinte: o sapinho vai atravessar a lagoa. Como que ele faz? Ele pula. Ele vai pulando de dois em dois. Então, pinte as pedras que ele vai pisar. Se ele vai pulando de dois em dois, então a gente tem que pula uma, pinta. Pula uma, pinta. Ó. Esse ele não pinta. Pinta esse. Ó. Um, dois. Pinta esse aqui. Um, dois. Pinta esse aqui. Um, dois. Aqui. Então ele vai de dois em dois. Ó. Dois, quatro, seis, oito, dez, doze, 14, 16, 18 e 20. Sempre vai deixar uma sem pintar, ok? Um, dois, pinta aqui onde você montou dois. Um, dois, pinta aqui também. Pinta com uma cor clarinha para você enxergar o número, tá bom? Se pintar de preto, você não consegue ver qual era o número que você pintou. Complete agora a sequência com os números das pedras em que o sapinho pisou. Por isso que você não pode pintar com a cor escura. Olha lá, você pintou o número 1? Não. Você pintou o número 2? Sim. Então, tá lá o número 2. Pintou o número 3? Não. Pintou o 4? Sim. Então, coloca o número 4 que você pintou. Pintou no 5? Não. Pintou no 6? Sim. Coloca o número 6. Pintou no 7? Não. Pintou no 8? Sim. Então escreve o número 8. E assim você vai fazendo todos os números até chegar no número 20. Só escreve aqui os números que você pintou. Quais são os números? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 e 20. Tá? Tá certinho? Vocês conseguiram aí? Pula um, pinta outro. Pula um, pinta outro. Um sim, um não para pintar, ok, pessoal? Como eu sei que vocês são feras, tá muito fácil a matemática para vocês. Este sapo é maior do que os outros e vai atravessar a lagoa pulando de 5 em 5. Marque um X nas pedras em que ele vai pisar. Então agora a gente tem que contar 5 pedras. 1, 2, 3, 4, 5. Marque um X aqui. Conta de novo, olha só. 1, 2, 3, 4, 5. Marque um X na pedra de 5. Conta de novo. 1, 2, 3, 4, 5. Marca um X na pedra 10. 1, 2, 3, 4, 5. Marca um X na pedra 15. 1, 2, 3, 4, 5. Marca um X na pedra 20. Muito fácil, né, pessoal? De 2 em 2, de 5 em 5. Dá para fazer brincadeira de 3 em 3. Aí na sua casa você pode montar uma brincadeira aí no chão e fazer igual os sapinhos. Já pensou? Vocês pulando de dois em dois, tem perna para pular? Se você tiver e quiser fazer essa brincadeira, faz lá com a mamãe, grava o seu vídeo, faz uma foto bem legal e manda para o prof, que daí a gente pode publicar e fazer um vídeo bem legal com as atividades, ok? Beijo grande a todos, pessoal. Aí ficou a nossa lição de matemática. Vocês podem aproveitar e fazer também no Caderno do Futuro e no livro de atividades. Beijo grande, muito forte, com muita saudade que eu tô de todo mundo. Tchau!